Fala, Jonathan Francisco falando, estamos aqui para mais uma videoaula do canal. Hoje vai ser uma aula e ao mesmo tempo eu vou deixar um tema aqui para que possamos interagir, pedir para todo mundo contribuir aí nos comentários, deixar aí suas sugestões de músicas fáceis para a galera que está começando. O tema de hoje é: qual foi a primeira música que você aprendeu a tocar no cavaquinho? Maravilha? Se inscreve aí no canal, deixa o like no vídeo, ativa as notificações, comenta. Comentar vai ter que comentar, né, para a gente poder interagir, vai ter que comentar mesmo. Compartilha, faz tudo que tem que fazer aí, maravilha? Galera, seguinte, a primeira música que eu aprendi foi aquela do Raça Negra. De Bem com a Vida, né? Aprendi o acorde de Sol maior. E ele só faz o cromatismozinho do Fá até o Sol maior. Agora eu vou passar a batida, né? Baixo, cima, pressionando. Desceu abafado, subiu pressionando. Só isso. Aí para ficar mais swingado, entre uma e outra, eu boto duas abafadas, baixo e cima. Como vai ficar? Na prática. Muito legal, né, cara? Vou botar aqui pra rolar e a gente tocar um trecho junto. Muito massa, né? Vou pedir para que vocês comentem aí e digam também qual foi a primeira música que vocês aprenderam. Maravilha? Oh, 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 isso é muito legal.